É Matheus e Antônio. Antônio Macias. Você tem as costas lá, mas eu tô gravando. Hã? Eu tô gravando. O que, mano? Ô, Carlos Augusto. É o canal Sendo aqui no Recanto, gravando com o Gaivota aqui no meio, boca aberta do Gaivota, né? Ô, Carlos Augusto. Ô, Carlos Augusto. Põe a respeito aqui no seu bar, porque acabou de chegar aqui e quer mandar, né? Quer perturbar? Seu Antônio, tá igual gaivota, deixa eu ver aqui como é que ficou, gaivota entrou no meio e bagunçou o meu jogo todinho. É o canal Sinuca do Recanto, direto do Pedro Antônio Matheus. Boca aberta do gaivota, ao vivo aqui. Boca aberta do gaivota. Uf. É o canal Sendo aqui do Recanto, gravando ao vivo. Todo mundo tá vendo a cara dele, né? É ciúme, é inveja, meu. Como é que pode, rapaz? Me deixa, moço. Eu gosto de mulher. Não gosto de viado, não. Vai viado, vai procurar outro canto. Ô, oh, o cara não deixou gravar, papai, tá tentando. Olha a cara desse velho aqui, enchendo o saco da gente aqui, a cara dele, olha. Olha o cara de cabelo branco desse jeito, não respeita as pessoas, rapaz. Serviço as pessoas, tô gravando. Tô trabalhando. Olha a cara dele. O frio doido. É o canal Sinuca do Recanto, Matheus e Antônio. Canal do Gaivota, bota aí, fala aí. Você não tem canal, você não fala tá... Aí, você não sabe, tá aqui, você não sabe nem mesmo. Tá aqui. Eu vou desligar a câmera, tá aqui. Eu vou desligar a câmera. O canal Sendo aqui do Recanto, aqui direto do bar do Pé de Manga, gravando a partida entre Antônio e Matheus. Matheus e Antônio. Sem é o canal Sendo aqui do Recanto, direto do bar do Pé de Manga. Ô, Matheus, Matheus, a bola do ouro. É o canal Sendo aqui do Recanto. Capricha, Matheus. Ei! Ô, Matheus, dá uma alô aqui pra cá, mano. Canal Sendo aqui do Recanto. É. Canal Sinuca do Recanto, hoje ele bateu no seu Antônio aqui, mas foi sorte, viu? Que ele errou a bola ali. Ô, Tetão!